Muito boa noite. Eu sou Antônio Rodrigues, este é o Conversa de Botequim, que já está no ar pela sua Unisul TV, canal 4 para Tubarão, pela TV convencional, 22 para quem tem sistema de TV a cabo, TV por assinatura, e 26 para a região de Laguna, Pescaria Brava e Maruí, a quem eu agradeço sempre o carinho da audiência, o carinho para com a programação da Unisul TV. Muito obrigado, muito boa noite, gente, e a gente vai já dar o pontapé inicial aqui para o programa, porque o programa hoje promete ser um dos melhores, e eu confesso que estou até um tanto quanto ansioso com relação a esse programa, porque é difícil, né? A gente trabalha no jornalismo e não se tem conhecimento amplo de tudo, mas já está agendado esse programa desde o mês de junho, início do ano, né, Helenir? A Helenir está aqui, ela que foi a grande mentora desse programa, ela é a coordenadora do evento Pais e Filhos Amor Sem Fronteira, que é dedicado totalmente ao espiritismo. A Helenir, eu quero cumprimentar, boa noite, obrigado pelo carinho, né, estar hoje aqui com a gente. Boa noite. Boa noite. O evento. Boa noite, Antônio Rodrigues. Boa noite. Boa noite a todos os telespectadores. A plateia está florida, né? Em especial a nossa equipe de colaboradores do evento Pais e Filhos. E também as pessoas que se inscreveram para estarem conosco nesse evento que vai acontecer amanhã e depois. Pois é, até o Adriano Marçal está aqui no estúdio hoje. Não foi embora. Terminou o programa ali do Rancho do Canta Viola e ele ficou aqui, está ali, assistindo, de chapelão, beleza. Obrigado aí, Marçal. E também funcionários aqui da nossa emissora, a Fernanda e a Maria, que trabalham na recepção, começam cedo e hoje vão ficar até 11 horas. O pessoal tá afim de assistir o programa mesmo. E o Marçal é o único homem no meio aqui, porque só tem mulher, né? E ele está ali, metidaço ali no meio ali. Mas tá aí. Bom, gente, eu quero cumprimentar também o médium, escritor e psicógrafo, o Rogério H. Leite, que é de Lorena, São Paulo, nascido no dia 22 de setembro de 1967 e tem faculdades mediúnicas afloradas desde a infância. É lógico que tem o currículo dele todo aqui, mas vocês vão conhecê-lo no decorrer do programa. Boa noite. Boa noite. Rogério, prazer recebê-lo. Prazer é nosso. Muito obrigado por aceitar o convite de estar aqui conosco hoje. Nós agradecemos pela oportunidade, uma boa noite. Boa noite a todos os telespectadores do programa. Bom, a Marli também é médium, escritora, né, e psicógrafa, Marli Mancini, que tem os mesmos... Sim. Praticamente o mesmo currículo do Rogério, né? Isso. Boa noite, Marli. Prazer. Boa noite, é um prazer estar aqui. Boa noite aos telespectadores, aos participantes aqui conosco. Para a gente é uma alegria muito grande. Pois é, vocês chegaram hoje à tarde em Florianópolis, né? Chegamos hoje. Chegaram hoje e hoje já estão aqui no Conversa Botequim. Quer dizer, estão superando o cansaço para a gente conhecer um pouco mais a fundo do espiritismo. Dona Rosimere Barbosa, que é médium aqui em Tubarão, no Centro Espírita Consolador Prometido, ali em Oficinas, na Rua Laguna. É isso, né, Dona Rosa? É isso mesmo, Antônio. Boa noite a todos os telespectadores. E pedir em nome de Deus e de Jesus para que tenhamos um programa voltado a esclarecer, a orientar, a suprir as dúvidas e necessidades dos amigos ouvintes. Tá certo. A Denise, a Mariane, a Daniele, a Rafaela, a Isidora, a Mariazinha, professora Mariazinha, obrigado por estar aqui. A Lisete e até a primeira dama lá de casa, a Dona Thelma, está aqui no programa hoje. 9 anos de programa, a primeira vez que ela aparece aqui. Então, coisa está realmente boa hoje. Além da Fernanda e da Maria, que eu já citei, né, que são funcionárias aqui da casa. E a equipe da Unisul TV também, como sempre, trabalhando muito
aqui para deixar sempre as coisas tudo em ordem. O que é o espiritismo, propriamente dito? Porque às vezes fala espiritismo, causa um impacto, né, o Rogério? Sim. Allan Kardec sintetizou a doutrina espírita como sendo a ciência capaz de responder de forma racional acerca da nossa verdadeira origem, da nossa natureza, do nosso destino e do possível intercâmbio entre aqueles que estão desalojados do corpo físico e aqueles que ainda se encontram encarnados no corpo físico. Gente, quer participar conosco? Interaja a partir de agora. Pode interagir conosco pelo WhatsApp 995688-43. WhatsApp, coloca aí na tela. 995688-43, está aí o WhatsApp. Pelo Facebook do Antônio Rodrigues, também você pode interagir conosco. E também pelo telefone 3621-3308. 3621-3308 é o telefone aqui da emissora. A Letícia está lá, vai pegar tudo que você realmente for interagir conosco. Tá bom, gente? E também, hoje, muita gente me mandou mensagem da região, Morro da Fumaça, Criciúma, Garopaba, querendo saber como iria fazer para assistir o programa. Então, você que de repente está no seu televisor e quer passar para algum parente fora daqui, né, é só acionar o www.unisultv.com.br e você assiste o programa ao vivo, tá bom? www.unisultv.com.br. Tá aí então as redes sociais acionadas, é só você participar conosco, interaja conosco aqui. Marli, a gente conversava aqui em off e para muita gente, eu sei que são leigos, né, do espiritismo com o catolicismo. Isso, né? Isso. Quer dizer, a igreja, de uma certa forma, não... A igreja católica, né, não, não comunga com o espiritismo... Com a doutrina dos espíritos, doutrina, exatamente. Tá? No entanto, né, Jesus... ressuscitou, né? Isso é uma espécie de reencarnação? Isso, de uma certa forma, como é que a doutrina espírita vê este ângulo? Eu vou passar a resposta para o Rogério, que ele vai conseguir explicar melhor do que eu. Nós podemos observar no evangelho tradicional umas colocações interessantes e alusões claras feitas por Jesus acerca da reencarnação. Por exemplo, quando os discípulos de João Batista foram ter com Jesus, porque o mesmo já havia sido degolado, ele foi até o mestre e perguntou: Senhor, você é mesmo o Messias que deveria vir? Porque, segundo as Escrituras, antes do Messias vir, o profeta Elias deveria vir primeiro. Vejam bem, isso está inserido no Evangelho tradicional. E o profeta Elias, ele esteve encarnado há cerca de 500, 600 anos antes de Jesus. Se ele viria primeiro antes de Jesus, haveria uma reencarnação. E Jesus respondeu: em verdade vos digo que ele já veio, e os homens fizeram tudo o que desejaram com ele. Abaixo, neste capítulo do Evangelho, está escrito assim: e os discípulos compreenderam que ele se referia a João Batista. O profeta Elias, com todo respeito ao trabalho que ele desenvolveu para o seu povo, tratava-se de um homem impulsivo e também falível, como todos os médiuns. Certa feita, em decorrência de um povo não adorar a Jeová Deus, adorando o Deus Baal,
ele pede para que 500 sacerdotes fossem degolados. Por esse simples motivo. Vejam bem, passado mais de 500 de anos, qual foi o final de João Batista? Que foi, segundo Jesus Cristo, a reencarnação do profeta Elias. A degola. É a lei de causa e efeito. Jesus dizia, a semeadura é livre, a colheita é obrigatória. Na medida que medides, serás medido. Aquele que vive pela espada, perece pela espada. Então, é uma questão de uma interpretação mais clara e mais racional em torno do assunto. Olha, começou cedo já aqui, viu, Rogério? Começou bastante cedo. Boa noite. Queria muito pedir a psicografia de Ricardo Bressan. Nasceu no dia 2 de 12 de 88 e morreu no dia 6 de 6 de 2015. Se eu não me engano, é aquele que morreu na estrada de Congonha. É, né? Esse rapaz. Tá bom? Bom, gente, a gente está... vai ser difícil poder atender todo mundo. Mas está aqui. Para aí, vamos ver. Tem mais uma aqui já que já... Boa noite. Para que um ente querido venha a se manifestar através das cartas psicografadas, tem um determinado tempo após a morte, para que a manifestação aconteça? Tem isso? Olha, essa pergunta foi elaborada por Allan Kardec aos espíritos da codificação. Ele também perguntou, por quanto tempo o espírito pode se comunicar? E os espíritos responderam, o espírito pode se comunicar até mesmo no instante da sua morte, da morte física. Ocorre que, em virtude do trâmite da passagem de um plano de vida a outro, ele está num processo natural de perturbação. Mas podeis tentar com cautela após 8 dias, porque não raro todos os espíritos têm plena consciência que ocorreu o seu desenlace. Agora, o que percebemos na prática é a necessidade de sintonia entre o espírito comunicante e o médium. Há necessidade também, vamos dizer assim, de algo que justifique esse intercâmbio. Porque o que percebemos é que ele ocorre nas sessões graças à intercessão da misericórdia de Jesus. Trata-se de algo muito sério, de uma tarefa de socorro, de consolação, de esclarecimento. Então, eu acredito, na prática, que após 20, 30 dias, dependendo da condição do espírito, do modo do seu desencarne, das condições até mesmo do solicitante, estabelecendo uma sintonia com o médium, ele tenha condições de se comunicar. A Samara diz aqui, ó, preciso, por favor, sou Samara, eu quero muito ir, meu irmão faleceu faz 11 meses, Adilson Goulart, estou em depressão, eu creio e venho há meses me preparando para esse evento, eu quero saber qual o horário e o certo. Qual o horário certo para eu ir? Sou de Laguna. Por favor, me dê a resposta. Eleni, por favor. Samara, né? Responder para Samara? Samara. Ô, Samara, é assim, amanhã, eu vou passar a programação que eu acho que fica melhor para você se orientar. Amanhã a gente tem a abertura do evento, propriamente. Amanhã é sexta-feira. Sexta-feira, dia 2. Se você estiver assistindo o programa sábado ou domingo, esqueça, tá bom? Nós estamos falando agora em inédito, quinta-feira. Se você estiver assistindo sábado ou domingo, aí o evento já passou. Isso, então, gentileza. Amanhã, então, dia 2 de 10, a gente tem a abertura do evento às 19h30, com uma palestra de abertura é sobre o tema Superando a Dor da Morte, né? E em seguida o lançamento do livro Metamorfose da Alma. Essa participação de quem amanhã, é o livro psicografado
pelo médium Rogério Agalete. Tá. Aí, tua filha também escreveu um livro, né? Sim, a minha filha escreveu um livro. Ela tinha 13 anos, ela está fazendo, está completando 18. Ela ia fazer 14, ela tinha 13 anos quando ela editou o livro. Como é o nome? Tentando superar a dor também, foi a forma que ela encontrou para superar a dor, foi escrever o livro. É, Laços Eternos, a Vida Continua, o título como do é o nome livro. Dela, completo? Daniele Cunha de Carvalho. Então, Samara, continuando, né? Então, amanhã é uma preparação já para... para que tu possa estar entrando em sintonia, né, com teu ente querido, para no sábado, que é o dia 13 de 10, que é a sessão pública de psicografia, quando tu vai, se tu conseguires uma senha para solicitar uma mensagem, tu vai estar diante da diante dos médios, né, aguardando a que se estabeleça uma sintonia favorável entre você e os médios, né, e o teu ente querido. Tem que ter essa conexão, né, tem que existir essa conexão para que ele possa te trazer uma notícia, né, do teu irmão através das mãos, né, dos médios psicógrafos que vão estar dirigindo o evento. E onde é que vai ser? O evento acontece, esse é o nosso terceiro evento, a terceira jornada Pais e Filhos, Amor Sem Fronteiras, no Salão Nobre da Unisul, amanhã então às 19h30. É a abertura. É muito importante a participação de todos. E no domingo, no sábado, perdão, inicia às 8 horas com a entrega de mais uma parte de senhas. E depois passa para uma rápida entrevista pelo quem conseguir as senhas, no caso, por ordem de chegada, passa para uma rápida entrevista com os médios e retorna às 13h30, quando inicia com a harmonização, quando a gente se coloca perante as nossas lembranças, as nossas recordações, os momentos que a gente viveu ao lado dos nossos amores, dos nossos entes queridos que viraram estrelas. E para que consigamos estabelecer esse contato, favorecer, né, esse contato depois com os médicos, para que eles possam estar mandando notícias de lá para cá para nós. Adriane Mendes Abote. Boa noite, Antônio Rodrigues. Queria muito receber uma carta de minha prima, que faleceu há uns 18 anos, para consolar minha tia, que sofre muito com essa perda. O nome dela é Kátia Regina Furlan Zabote Cascais. Obrigado. Não para. Assim, Antônio. Não para aqui de bombar, viu, dona Rose? Algumas coisas a gente tem que esclarecer. Na questão anterior, quando tu perguntas, foi questionado sobre a questão ali do se o espírito pode, em que momento pode se manifestar. E nós passamos até por uma experiência. Certo. Dentro de uma casa espírita, não tínhamos conhecimento, estávamos num trabalho mediúnico e não tínhamos conhecimento de um acidente que havia acontecido com um colega. Mas, ao mesmo tempo que nós não havíamos tido o conhecimento do fato do acidente, na mesa mediúnica, não. Não foi fatal. Ele estava em coma. Nós recebemos, através de mim, a manifestação. E na hora, enquanto médiums... Porque médiums, Antônio, precisamos entender que somos todos nós. Mesmo que tu não entendas, mesmo que qualquer um de nós que aqui estejamos... Somos médiuns, independente do credo, da raça, da idade, ela é física, é orgânica. Porque, sim, na realidade, o médium é que ele tem a energia, todos a nós energia, temos essa energia. Exatamente, ele é física. Os graus de mediunidade é que são diferentes. Exatamente. Aquele que escreve, aquele que ouve, aquele que... Né? Claro. Então, o que aconteceu? Num desses trabalhos, mas nós não entendíamos o que estava acontecendo. Veio o nome claro do amigo... E estava na UTI e com um traumatismo craniano do lado esquerdo. E como nós não tínhamos conhecimento, né, o coordenador do grupo
estava ali doutrinando a entidade para que ele tivesse a calma, para que ele fosse amparado pelos benfeitores amigos. Enfim, encerrou-se a sessão. Nós recebemos, tínhamos uma chamada no celular e fomos olhar. E era, na época eu trabalhava com um médico, e ele me disse: Rose, aconteceu um acidente assim, assim. Ele sabia que eu era médico, com um amigo, com uma BR. E ele está muito mal no hospital. Se pedir, pudesse fazer aí uma prece no centro por ele. Eu disse: olha, na verdade, ele teve um traumatismo do lado esquerdo, né? Ele assim: como é que tu sabe? Eu disse: não interessa, vamos manter a calma, que os familiares fiquem em prece, pedindo a Deus, a Jesus, para que ele possa aceitar com resignação tudo que não pode ser mudado. Essa é a nossa postura, tá, enquanto certo. Desencarne, porque nós sabemos que a morte não existe. Apesar de as pessoas não estarem preparadas, porque nós não nascemos preparados para enfrentar a única realidade da nossa vida, da nossa existência, que é a morte. Por quê? Então, nós ficamos, graças a Deus, diante de várias nomenclaturas religiosas, mas com um único só Deus, que nos proporciona uma evolução capaz de buscarmos entendimento. Ok, olha, boa noite. Estamos assistindo o programa. É a apresentadora Cibele Cristina aqui do Mais Mulher, está assistindo o programa, e pergunta se eles irão psicografar ao vivo. Vão, Cibele, vão psicografar. Depois das 10 horas, ele já psicografou uma aqui, ele vai psicografar mais e a gente vai passar ao vivo, tá bom? E ela gostaria também de ver se há possibilidade de uma psicografar uma carta do seu pai, Belmiro Sebastião Garcia, que morreu, nasceu no dia 26 de 11 de 45 e morreu 21 de 3 do ano passado. Cibele, vamos ver, né? Se é possível. Gente, não para. Abraço para todos, especial a Helenir. Está te mandando um abraço, a Cibele Cristina. Um beijo para a Cibele. Outra questão, Antônio. Lembrando que muitos... isso não é espiritismo. Veja bem, a doutrina dos espíritos não é exposta a qualquer tipo de evento no sentido de propaganda. Mas vejamos que os benfeitores amigos dizem, através dos médicos, que devido à dor, o sofrimento pelo que passa, o plano físico, se faz necessário que tenhamos mais médiuns